Olá! Seja bem-vindo! Seja bem-vinda! Estamos aqui, olha só quantas pessoas estamos aqui. Vamos contar? Uma, dois, três? Não, gente! Estamos na companhia da nossa querida amadinha e também da nossa intérprete. Olha, tudo isso para que a gente possa aqui juntinhas conversarmos sobre o quê? O clube de leitura. E a nossa aula é de número 63.1. Galerinha Terceirão, já estamos aí na contagem regressiva. Já já vamos concluir o nosso ensino médio terceirão aí, na verdade, com muita positividade. Então vamos lá, vamos iniciar Clube de Leitura, unidade 3. Nós temos a nossa habilidade da aula, que é identificar os efeitos estéticos da linguagem literária, plura significação, permitindo que a escrita literária seja aberta e ofereça espaço para participação ativa do leitor. Ok? E vamos juntos de texto atual. Literatura, a arte das palavras. Aluno terceirão, vamos aí fazer essa leitura. 6 mil alunos, Márcia, será que eles vão acompanhar? Com certeza já está acompanhando. Vamos lá. A arte literária está relacionada com a leitura e análise de textos verbais e, por isso, é considerada como sendo a arte construída pelas palavras. A leitura de textos, ficcionais ou não, provoca diferentes efeitos de sentido nos leitores, ouvintes, e permite sair do mundo real e alcançar o mundo da fantasia. Assim como as outras artes, a literatura não tem o poder de modificar a realidade imediata dos leitores, mas é capaz de fazê-lo reavaliar a própria vida e seus comportamentos. Então vamos agora adentrarmos aqui ao nosso mundo clube de leitura. É isso aí, aluno terceirão, preparados? E é claro que aí nós tivemos, né, este momento todo especial e deixamos, né, Márcia, na verdade, opções, né, de sugestões, na verdade, de leitura, beleza? Então vamos aí, vamos ver a nossa sugestão. Aí, a primeira sugestão, Triste Fim de Policarpo Quaresma, pré-modernismo, autor Lima Barreto. Os Sertões, pré-modernismo, autor Euclides da Cunha. Marco Naíma, modernismo, autor Mário de Andrade. Muito bem, e não só, né, temos essas três opções, e aí, é claro, você ainda tem mais duas. Manifesto da Poesia para o Brasil, Modernismo, Oswald de Andrade. Alguma Poesia, Modernismo, autor Carlos Drummond de Andrade. Ok, então essas aí são as opções, as sugestões que você, aluno terceirão, poderia deleitar-se, né? Escolheu qual? A que você escolher, né? É claro que ao final você terá aí que fazer uma atividade exclusiva, extra, né? Beleza? Muito bem, vamos adiante. Neste momento, o clube de leitura, vamos falar um pouquinho sobre autor e obra, né? Como autor, nós temos Afonso Henrique Dias, perdão, Afonso Henrique de Lima Barreto e Euclides da Cunha e Mário de Andrade, beleza? Então vamos adiante, vamos Vamos lá. conhecer, né, agora com detalhe Afonso Henrique de Lima Barreto, né, pura? Quem foi Afonso Henrique de Lima Barreto? Onde nasceu? Em que ano faleceu? Aqui eu tenho. Ele nasceu em 1881 e faleceu em 1922. Teve a maioria de suas obras publicadas após a sua morte. Aqui é o Lima Barreto, o nome dele mesmo é Afonso Henrique de Lima Barreto. Isso mesmo. E vamos aí agora falar um pouquinho sobre quem? O Triste Fim de Policarpo Quaresma. Então, olha só, nós trouxemos aí esse texto imagético
para ajudar, né, aí, para que a gente possa conversar sobre essa obra magnífica de Lima Barreto. Então, O Triste Fim de Policarpo Quaresma é uma obra do escritor pré-modernista, né? Então, mais uma vez, para gravar na mente e no coração, Lima Barreto, 1881 a 1922. Então, essa obra trata-se de um dos maiores clássicos da literatura brasileira do período. Essa obra ela está dividida em três partes. Ela foi publicada no ano de 1911 nos folhetins do Jornal do Comércio. A obra integral foi publicada aí em um livro em 1915, ok? E assim, nós vamos agora só ver alguns dos personagens, né? Sobre aí a obra de Triste Fim de Policarpo Quaresma. Então, primeiro aí, Márcia. Policarpo Quaresma, funcionário público, protagonista da obra. É um exímio patriota, erudito e apaixonado por livros. Ricardo Coração dos Outros, professor de violão de Quaresma. Olga, afilhada de Policarpo. Vicente Colleoni, pai de Olga. Amando Borges, marido de Olga. Adelaide, irmã de Quaresma que morava com ele. Anastácio, caseiro de Quaresma. Então, e alguns personagens da obra Triste Fim de Policarpo Quaresma. E agora nós vamos à análise desta magnífica obra. Então, nós temos aí que observar, né, esse ponto em que nós vamos estar aí acompanhando passo a passo essa análise e a professora Márcia vai aí estar fazendo essa mediação dessa obra e essa análise, ok? Então vamos lá. Inserida nos primeiros anos da República no país, a obra faz uma análise da sociedade brasileira da época. A maior crítica recai sobre o universo da política. Em um tom profético, Barreto aborda questões como as injustiças sociais, o clientelismo, a burocracia, os interesses pessoais e políticos, dentre outros. Por meio do nacionalismo exacerbado e da postura ingênua e idealista do protagonista, o escritor traz à tona questões de denúncia social. Em algumas passagens, é possível identificar o tom irônico e cômico utilizado como recurso estilístico. Floriano Peixoto é um personagem real da história do país, sendo uma figura que oferece uma maior veracidade aos fatos apresentados. Por meio do nacionalismo exacerbado... Além disso, né, nós temos também como ponto aí algumas guerras, né, que de fato aconteceram, mas também são mencionadas. Aí podem aí, por exemplo, ser citadas, olha só, a Revolta da Armada e também a Guerra do Paraguai e a Revolução Federalista. Agora vamos aí de sertões. Né? Os sertões do pré-modernismo de Euclides da Cunha. A obra regionalista narra os acontecimentos sangrenta Guerra de Canudos, liderada por Antônio Conselheiro, né, 1830 a 1897, que ocorreu no interior da Bahia durante o ano de 1896 e 1897. Trata-se de um relato histórico mesclado à literatura, posto que Euclides da Cunha foi convidado pelo Jornal de São Paulo para cobrir a guerra no Arraial de Canudos. Nesse momento surgiu sua obra. Por esse motivo, Os Sertões representam um marco da literatura e na história do Brasil, sendo, portanto, analisada por outras áreas do conhecimento, tal qual antropologia, sociologia, geografia e história.
A obra possui um caráter crítico e realista, nunca antes abordado por um literato do Brasil, onde Euclides, por meio de uma linguagem cientificista, recrimina o nacionalismo e o ufanismo exacerbado da sociedade brasileira da época, mostrando a face cotidiana e realista do país e das pessoas que o compõem. Muito bem. Então, em destaque aqui neste momento, a gente pode dizer que nós vamos aí recordar que você, aluno terceirão, precisa, né, ter esse olhar cuidadoso em perceber que essa obra trabalha outras áreas de conhecimento, como, olha só, antropologia, sociologia, geografia e história, ok? E vai perceber também a questão marcada, né, que nessa questão dos sertões, quando formou aquele grupo lá com o Antônio Conselheiro, foi da sociedade de classe baixa, né, envolvendo os portugueses, que não tinham recursos, né, os negros e as pessoas, o indígena, né, no caso os três, esses três grupos, por isso que fala a questão da miscigenação. Tá? Essa mistura brasileira. E a geográfica, porque foi acontecendo na parte do Nordeste para mostrar a cerca, a pobreza. E nesse período republicano cobrava muitos impostos. Era isso mesmo? E a história, né? Contando aí, com aí detalhe, toda. Detalhe, o professor de história. Também. Vai tirar a dúvida de vocês dessa questão aí da guerra de Canudos. Lembrando que toda aula a gente, né, em literatura, né, Márcia, a gente explica que o aluno precisa ir lá um pouquinho, lá no professor Beto, professor Lourismar, nas aulas de história, nas aulas de geografia também. Ou seja, todos os outros componentes, eles auxiliam para essa compreensão da temática, da construção, né, dessa produção literária, do porquê esses temas tratam desses assuntos específicos, ok? Muito bem, vamos adiante ainda, olha só, os sertões, agora vamos à análise dessa questão da estrutura dessa obra. Como é que ela foi construída? Como que Euclides aí foi tão sabiamente aí, feliz em colocar essas temáticas e deixou isso muito bem explicadinho. Então essa obra, os sertões, olha só, tem essa Três divisões, né? A primeira é a terra, né? Descrição do ambiente, local, clima, relevo, fauna, flora, vegetação. O homem é aquela descrição aí que ele faz do homem detalhadamente, né? Fala aí da vida desse homem aí nordestino, né? E também dos costumes. E aí os costumes trazem aí toda a vida desse sertanejo, pois está aí localizado no sertão, né? Ou seja, esse é o verdadeiro sertanejo em que representa aí essa obra na sua forma geral. Também trata-se aí de um estudo desse homem na parte antropológica e também sociológica, tá? Onde o homem é determinado pela tríade, né? Quais são aí essas tríade? É o meio, a raça e a história. O meio, a raça e a história. Ok! E a terceira parte é a luta, né? Descrição da guerra de Canudos, que dizimou grande parte da população nordestina. Trata-se de um estudo historiográfico. Ok! Então, assim, né? Oi, Sertões, foi a sugestão aí para você, aluno terceirão, se ainda não fez opção por essa obra, tá? Aproveite, não deixe ela de lado, coloque aí no seu travesseirinho, na sua rede, né? Terminou de tirar o leite, toma um banho, corre lá para a leitura, beleza? Vamos lá, vamos adiante, olha só, vamos conversar agora sobre Macunaíma, uma obra do modernismo do grande autor Mário de Andrade. E aí, o nosso texto imagético, já para trazer aqui para você, aluno terceirão, né, esse personagem que traz toda essa característica diferenciada, trazendo aí Mário de Andrade,
essa mistura, né? Mostrando essa nova linguagem, essa nova produção em relação aí a esse período em que quebra, né, com o que tinha de estética aí do passado e traz através aí desse personagem Marco Naíma tudo que é de irreverente, diferente, né? Marco Naíma é uma pessoa que trata aí com características diversificadas. Vamos lá então. O título da obra é também o nome de seu protagonista, um índio que representa o povo brasileiro. Essa representatividade é expressada na frase que constitui o primeiro trecho da obra. No fundo do mato virgem nasceu Macunaíma, herói de nossa gente. Era preto, retinto e filho do medo da noite. Houve um momento em que o silêncio foi tão grande, escutando o murmurejo do Uraricoeira, que a índia Tapunhumas pariu uma criança feia. Essa criança que é chamada de Macunaíma. Vamos então agora para o resumo da obra, né, Márcia? Isso. Macunaíma nasceu em uma tribo indígena amazônica, às margens do mítico rio Uraricoeira. Tinha particularidades que o caracterizavam e o diferenciavam das demais pessoas, como, por exemplo, suas muitas travessuras e uma exacerbada preguiça. Uma de suas falas mais emblemáticas é: ai, que preguiça! Após o falecimento da mãe, Macunaíma decidiu ir embora para a cidade com seus irmãos Manape e Jiguê. Eis que no percurso conhece a índia Si, chamada de Mãe do Mato, por quem acaba se apaixonando e que vem a se tornar seu único amor. Nasce um filho que posteriormente vem a óbito. No dia seguinte ao falecimento, no local onde antes estava o corpo do bebê, havia nascido uma planta, um pé de guaraná. O desfecho da busca pelo Muirectã deu-se na própria casa de Piaiman. Macunaíma conseguiu recuperar o amuleto após convencer o gigante a se balançar em um local que, na verdade, era uma máquina de tortura. No fim da vida, Macunaíma foi contaminado com a malária e passou boa parte do seu tempo deitado em uma rede na companhia de um papagaio que ouvia suas histórias. Por fim, deixou de ter vontade de viver, subiu aos céus e transformou na constelação Ursa Maior. Muito bem. Depois deste resumo, nós vamos agora falar e apresentar alguns personagens. Vamos juntos, vamos lá. Personagens aí de Macunaíma. Macunaíma, protagonista da obra, o herói sem nenhum caráter. Manape, irmão de Macunaíma, que representa a figura do negro. Jiguê, irmão de Macunaíma, que representa a figura do índio. Sofará, mulher de Jiguê, que brinca com Macunaíma. Irique, nova mulher de Jiguê, que, assim como Sofará, brinca com Macunaíma. Si, o único amor de Macunaíma, foi quem deu a ele o amuleto Muirectã. Capei, cobra que Macunaíma enfrenta. Durante o confronto com Capei, Macunaíma perde o amuleto que ganhou de Si. Ok. Nós temos aí mais três. Vamos lá? Piaiman é o gigante que tinha em seu poder o amuleto de Macunaíma, Muirectã. Seiu Si, mulher de gigante Piaiman, que tomou devorar Macunaíma. Vé, deusa Sol, mulher que representa o Sol. Ela queria que Macunaíma se casasse com uma de suas filhas. Ok, olha só, vamos aqui um pouquinho. Então, Macunaíma, essa obra brilhante aí, né, do modernismo,
nós vamos entender que ela é aquela sugestão que você, aluno terceirão, precisa também ter esse olhar carinhoso. Por quê? Porque é uma obra que foi cobrada aí no Enem, e ainda é, né? Então não deixe de lado, tá bom? Então busque esta aula, ou aprofunde-se, tá? Não fique só com esse resumo. Isso aqui a gente trouxe para que você possa ter esse contato com um pouquinho do que cada obra aí, na verdade, essas três sugestões de leitura, vocês possam aí ter esse interesse. Então, busquem, como foi dito sempre, aluno terceirão, ele precisa estar em constante pesquisa, né? E a leitura, claro, não pode ficar para trás nenhum minuto, beleza? Então, vamos aí um pouquinho mais sobre Macunaíma. Macunaíma, ele era o quê? Olha só as características desse personagem. Debochado, malandro, né? Um garoto terrível, bem diferente da imagem que tínhamos de um herói, aquele herói lá do romantismo. Então, tanto é que é diferente, que Macunaíma ele é considerado um anti-herói, né? Se comparado àqueles heróis românticos. Então, Macunaíma mexia com todo mundo. Era preguiçoso, não queria saber de trabalhar. Então, esse texto aí é considerado o grande marco do modernismo. Tanto que volta e meia, ele aparece nos grandes vestibulares do Brasil. Ok? Então, olha só, esse slide aqui é para você. Esqueceu que é importante essa obra? Vai lá, dá uma olhadinha. A gente deixou esse último para você aí buscar. Quer conversar sobre? Então vai lá, olha a obra, bate um papo. Não estou conseguindo fazer a leitura, tá? Inicia. Vejam que aí essa linguagem do modernismo, ela vem o quê? Como a linguagem, né, do coloquial. Embora lá na obra você vai encontrar algumas palavras, alguns trechos, porque trata aí de apresentar esse nosso Brasil, né, dentro dessa obra. Então vamos ter aí o quê? As características, vamos apresentar esse aspecto social, cultural, né? Nós vamos ver mitos, vamos ver lenda. Gente, é fantástico, você vai viajar na leitura de Macunaíma, né? Olha, Macunaíma faz coisas que qualquer um duvida. Eu ia falar outra coisa aqui. Ele está aqui e está lá. Como é isso? Ele pode estar aqui, pode estar em São Paulo, pode estar em... É, ele faz isso mesmo. Então, esse personagem bem diferenciado, tá? E agora, nós vamos, então, aí mais um pouquinho. Vamos falar sobre essa característica, né? Contextualizando esse período. A primeira fase do modernismo no Brasil estende-se de 1922... a 1930, período em que o Brasil vive o fim da chamada República Velha, quando as oligarquias ligadas aos grandes proprietários rurais tinham o poder. Muito bem, esse período aí nós vamos ter que marcar para o nosso aluno, que é o período que mais é cobrado também, tá? Essa primeira fase aí do modernismo, de 1922 a 1930, aluno terceirão, focar sempre que falar modernismo, você vai localizar a Semana de Arte Moderna, e aí vai lembrar que os autores que tanto organizaram também são grande nome, Oswald de Andrade, Mário de Andrade, né, que traz aí como principal característica aí dessa fase, que é a quebra, né? Ou seja, faz essa ruptura, trazendo esse novo estilo, tá? Tanto na linguagem, e aí não só na literatura, em diferentes artes, ok? E agora nós vamos para o nosso momento, que é uma interatividade, na verdade é uma indagação, você aluno mediação, você aluno terceirão vai fazer essa análise agora, uma autoavaliação, né? E aí, Márcia, o que você acha que o nosso aluno vai conseguir aí fazer essa autoavaliação com positividade? Com certeza pura, né? Vamos ver lá qual seria essa interatividade. O que mais chamou a atenção nos livros? Se você pudesse, mudaria algo nas histórias? O que acrescentou na sua visão crítica
no seu conhecimento denominado bagagem do mundo. A interação com os outros leitores e a mesma obra, uma discussão prazerosa, como está sendo para você este momento? Então, olha só, nós temos essas quatro indagações. Você vai ficar com elas, lembrando que toda a aula do Clube de Leitura nós trouxemos, né, para fazer essa interação e você fazer essa autoavaliação. O que mais chamou a sua atenção no livro? Então você vai fazer essa sua autoavaliação, você pode estar depois terminando e passando para o professor, né, Márcia? E aí o professor vai fazer chegar essa sua autoavaliação tanto para a professora Márcia como para mim, ok? E a gente quer ver como é esse posicionamento seu, tá? Diante aí de todas essas três unidades, você teve aí opções de leitura, né? Então, a gente acredita... Se o aluno também quiser fazer mais de uma, não tem problema, né, Pura? Sim. Pode fazer. Se você acha assim, professor, só uma, não, eu quero fazer de todas. Não tem problema. Vamos lá, o importante é você... Né, colocar em prática o que você leu, o que você aprendeu com a leitura, com as obras lidas durante esse período. Ok, muito bem. Então, bem lembrado. Agora vamos conversar um pouquinho sobre a atividade. Né? Você teria que fazer, ao final de cada unidade, uma atividade. Produzir o quê? O seu resumo. Que é para fazer o norte, né, para você construir a sua atividade extraclasse, tá? E é claro que com base no seu resumo, você aí teria que depois, você tem três resumos, unidade 1, unidade 2 e unidade 3. E aí você escolhe um e você vai montar uma cena. Essa cena, você, claro, e aí vai usar o que você tem de recurso, tá? E você, claro, primeiro precisa construir o seu texto, né? Fazer aquele texto teatral, colocar aí os personagens, as falas, né? E aí sim fazer a produção. Nós vamos estar aqui aguardando, nós temos certeza que você vai conseguir fazer essa cena. E olha que bacana, que você agora pode fazer com a família, né? Que legal! Por isso mesmo, então a gente vai estar aqui na expectativa. E vamos aguardar, pode ser vídeo minuto, né? Pode ser um podcast, você pode estar gravando, Ih, vai ser legal, olha. Eu ainda até hoje assisto novela, ouço novela pelo rádio. Fico emocionada. Então, você também pode gravar essa cena, tá? Pode mandar um texto, o que você tiver, você aí dentro da sua realidade, o importante é produzir, é cumprir a atividade, tá bom? E depois o professor, claro, vai estar aí com você, vai estar orientando e nós aqui estamos para auxiliá-los também, né, Márcia? Com certeza, aguardando ansiosas. Ansiosas. Bom, aluno, terceirão mediação. Estamos já concluindo, né, Márcia, o clube de leitura. Aguardando as atividades. Qualquer dúvida... O professor está aí, entra em contato com a gente. O professor de vocês também está com o nosso endereço, o nosso contato. E a gente está aqui. Vamos lá para as redes. Eu vou aguardar com autorização para a gente poder aí socializar essas produções de vocês. Valeu? Muito bem, então. Márcia, alguma coisa para os nossos alunos? Não, Márcia. Só dizer que eles precisam ler. Valeu, então. Até a próxima. Até a próxima.